grande. Não desista, não. Jesus está na frente. Ele é a solução. Se a prova é grande e sentimos só, dobra agora os teus joelhos. Fale com Deus que é melhor. É melhor. É melhor. Fale com Deus que é melhor. Fale com Deus que é melhor. É melhor. Fale com Deus que é melhor. Fale com Deus que é melhor. Você orou, Jesus te ouviu. Você chorou, Jesus se inclinou. Porque a lágrima do justo move o coração do Senhor. Você orou, Jesus te ouviu. Você chorou, Jesus se inclinou. Porque a lágrima do justo move o coração. Olá, meus amores, como vocês estão? Tudo bem? Sextou. Sextou e com a rua movimentada, mas mais tranquila. Começou as férias, né? Esse horário tava cheio de crianças, adolescentes já indo pra escola. Bora trabalhar, né? Tô indo pra casa da prima. E vocês viram aí que eu tava deixando algumas coisinhas já adiantadas lá em casa. Estendi umas roupas. Aí coloquei lá uma roupa pra bater, que eu tinha deixado de molho ontem à noite, né? Eu tinha colocado de molho, que são roupas assim, branca, mais clarinha. E já deixei o almoço pra eles pronto também, só pra eles esquentarem. Aí eu fiz um arroz na pressão, fritei uma linguiça no air fry. Aí o feijão eu coloquei lá em cima do fogão, deles liga, né? Na hora de comer esquenta. E é isso, galera. Bora pra mais um dia. Já deixa seu like, se inscreva. Deus abençoe sempre vocês, viu? Que menino prendado. Chegou, gente, arrumando almoço pra mim e pra Emily. Almoçar com esses gatões. Ela não tem vergonha. Hã? Você viu? Agradecendo você porque arrumou comida, senão ela ia morrer de fome. Ai, Emily. Minha gente, 10 para as 6. Tô quase finalizando, ó. Tudo limpinho já, tudo certinho. Estou enchendo o último balde aqui pra jogar ali, ó. Já varri lá, catei a sujeira. É só pra dar uma jogada também pra ir o resto de poeira e tudo embora, né? Dei uma sacola de coisa pra me levar pro xodó. E é isso, gente. A Andréia deu aqui, ó, canetinha pra Maria. Ela vai ficar pouco feliz, imagina só a alegria dela. Mas tô finalizando aqui, gente. Já já chego em casa, se Deus quiser. Né, Cinderela? Né? 2000 anos depois. Não gosto disso. Não, ele não come. Não, ele não come. Oh, meu Deus, teimosia. Olha, em câmera ao vivo ele brigando com, brigando com o sobrinho. Aí, gente, esqueci de mostrar a nossa noite da pizza, né, Paula? Já tá indo pra casa e eu esqueci de mostrar. Olha lá, tá levando, ó, já levando comeu a minha marmitinha. Levando a marmita de... Ela trouxe brigadeiro pra gente, tá levando a pizza. Você viu? Doce por doce. Mas, gingos. E as crianças vão ficar, vão posar. Vamos ver se vocês. Manu, vocês não vão chorar, não, né, Manu? Aí, gente. Pizza salgada e doce. Cocô, vou lá, tchau pra você. Ah, você achou que você ia pegar eu? Ai, de novo, me derruba, olha, ele vai empurrando todo mundo. Você viu que doido? Gente, olha, olha, olha isso aí. O que que virou? A Manu e o Pedro veio pousar aqui em casa hoje. Licença, vocês dois, pô, colchão. Aí, gente, eu acho que o Pedro e a Maria dormem no sofá e a Ana e a Manu no colchão. Acho que é melhor, né, filha? O quê? Vocês duas no sofá? Não, filha, é ruim. O colchão é melhor pra vocês. Vocês são grandes, eles são pequenos. Mas eles rolam. Não, não rola, não. O Pedro cai da cama, Manu? Não, não cai, mas, né? Vai cair em cima de vocês, se cair. Pedro, Maria, dá licença pro colchão. Esses dois, viu, gente? Que fogo é isso? Ó, cuidado lá, flor da prima lá atrás. Me gravando. Ah, não pode? Não. Não pode, Pedro? Não, pode sim. Pode sim? Pode.
No dia seguinte. Bom dia, corajosos bagunceiros. Passou um furacão por aqui. Passou o furacão Maria e Pedro. Tá furando com a minha mãe? Então, não. Meu Deus do céu, gente. Vou lavar a área lá fora pra eles brincar. Vou dar uma... Enquanto eles brincam e as moças conversam. Eu vou fazendo algumas coisas aqui também, né? Porque tá precisando minha casinha hoje. Aí eu vou dar um jeito aqui, gente. O Divaldo saiu cedo, colocou o carro lá fora pra mim dar um jeito aqui. Ele foi trabalhar hoje. Ele foi trabalhar com o Cid, gente. Foram lá pra Munhoz, lá na chácara da Andréia, pra montar os móveis dela lá na cozinha. Se você não acompanha minha prima, gente, o link vai estar aqui na descrição do vídeo, tá bom? Corra pra vocês ver todas as novidades lá, tudo que tá acontecendo. A cozinha dela vai ficar maravilhosa, tudo lá tá ficando muito lindo, né? Aí corram lá pra vocês acompanhar, se você ainda não conhece, tá bom? Olha só o macarrão que eu fiz pra mim e pras crianças almoçar, ficou uma delícia. Agora já são 12:18. Aí eu lavei toda a área lá fora, limpei tudo aqui dentro, dei uma organizada. Gente, eu fico impressionada do brilho que esse Ajax deixa no chão. Eu gosto muito do Ajax, eu tava aqui sentada e olhando daqui assim, ó. Parece que o piso fica um brilho espelhado, sabe? Nossa, fica muito lindo, sou apaixonada. Aí as meninas tá lá deitada, mexendo no celular. Tem uma loucinha ali, gente? Mas eu... Depois eu ou a Ana lava, né? Aí dei uma varrida aqui também, na lavanderia, uma organizada aqui, ó. A área toda limpinha. Tá muito bom. Aí eu ia lavar meu banheiro hoje, gente, não lavei. Acho que amanhã ou segunda eu lavo, que ele tá limpinho ainda, sabe? Não teve necessidade de lavar agora, não. Aí bora almoçar, tem um refrigerante ali ainda que sobrou de ontem. E ia almoçar com as crianças agora. Apaga a luz ali, Maria. Todos almoçados. E segue aí brincando. Minha cobertinha, ficar aqui um pouquinho agora. Enquanto eles assistem, vou jogar um joguinho no meu celular. É de cima. Cuidado assim, é de fora também. Ninguém. Tchau, tchau. Maria, tá sem freio, Maria. Olha lá, gente. Estão indo embora. Acabaram de pegar as crianças. Vai da frente. Ai, menina. Meu Deus. Tá sem freio, só sem juízo. Vamos entrar pra dentro? Não conheço. Gente, 2:32. O Paula veio buscar eles, que hoje eles têm aniversário hoje pra ir. Tem a apresentação do Pedro da capoeira. Maria, levanta, meu amor. Eu tô levando meu pé. E foi top, gente. Brincaram o tempo todo. Foi muito bom. Pega, meu amor, tua bicicleta, mãe, fechar aqui. Olha só, gente, como tá o tempo. Tá nublado, sabe? Mas não chove. Parece que hoje eu senti um cheirinho de chuva, mas acho que só a chuva escou um pouquinho. Vai. Você sabe, Maria, que tá sem freio? Não pode fazer isso. Mas eu não sabia que ia ser tão rápido assim. Começou a dar uma chuviscadinha, bem fininha. Mas já parou, gente. Ai, tava torcendo que chovesse um pouquinho. Tão bom. Mas já parou, já. Tá friozinho, isso sim. Fiquei aqui vestindo uma blusa. Ai, sabe quando vocês ficam procurando alguma coisa pra fazer e não acham o quê? Se for ver bem, tem, né? Serviço, mas não quero serviço. Queria, sei lá, que o Joel estivesse aqui agora, a gente fosse em algum lugar ou fôssemos assistir alguma coisa. Ai, Deus, não sei. Vocês é assim também, gente? Aí vocês sabem que eu sou muito assim de todo mundo estar junto, né? Aí o Joel foi pra lá hoje, vontade que ele estivesse aqui. Aí parece que fica incompleto. Fica incompleto. Tá meio escurinho aqui, que a luz do meu quarto tá apagada. Por isso tá escurinho. E o tempo nublado, né? Isso aí já viu, escurece dentro de casa. Mas depois eu vou tomar um banho, lavar meu cabelo com aquele matizador, secar. E... Eu tô meio com ansiedade atacada esses dias, gente. Tô meio ansiosa. Nossa, meio não. Tô bastante ansiosa esses dias. Para, amor. Aí... Tem um chá ali que a mãe trouxe pra mim, que é muito bom. Mas eu acho que estragou, não deve estar bom mais. A mãe vai vindo daqui uns tempos aqui, que ela disse que vai vir, né? Vamos ver, ela fala que vem, mas nunca vem. Aí ela traz mais pra mim.
Ela falou assim, você, sério, é preguiçosa, não tira as folhinhas certinho e guarda, deixa no gai, por isso que estraga. Daí da próxima vez que eu vou levar pra você só as folhinhas, tudo soltinho. Daí eu falei, ah, mãe, muito obrigado. Aí assim vai dar certo. Ai, gente, tem preguiça de ficar mexendo lá, tirando, sabe, as folhinhas. Ainda mais o alfavaca, que é umas folhinhas pequenas, sabe? Ah, não. Mas é isso. Quem tem ansiedade aí, sabe, quando ataca meio ruim, né, a gente que assim, meio sei lá. E... eu até compartilhei um post lá hoje, né? Acha que é frescura quem nunca passou por isso. Mas quem tem ansiedade sabe como é, né, gente? Graças a Deus, assim, eu já fui muito pior. Muito pior, de passar muito, muito mal. Hoje em dia eu sinto alguma coisa ou outra, assim, é ruim tudo. Mas, nossa, é muito melhor do que antigamente, graças a Deus. Mas qualquer sintoma dela, né? Seja mais fraco, seja mais forte, seja como for, não é gostoso. Ah, é horrível. Mas a gente vai seguindo. Com Jesus vai dando certo. Pro café da tarde, gente, vou fazer pra nós aquela sobremesa de pobre. Aposto que vocês já viram receita, né? De bolacha com creme de leite. Eu pego, gente, a bolacha, dou uma macetadinha nela assim, deixo ela mais quebradinha, misturo creme de leite, põe um pouquinho de Nescau e mexe, fica deliciosa. Eu amo isso aqui, mas faz tempão que eu não faço. Eu e as meninas gostam. Aí eu vou fazer um pouquinho pra gente comer agora, né? Bonito fica, gente? Não, não fica bonito, mas é gostoso. É tipo papinha de neném que você faz com bolacha, mas aí essa aqui é com bolacha e leite, isso aqui é creme de leite, é bolacha, né? Aí um pouquinho de Nescau só no creme de leite, né? Porque essa bolacha aqui ela não é tão doce, é só pra dar um gostinho assim, sabe? Às vezes eu ponho um pouco na geladeira, às vezes não, já come assim mesmo, ó. Vocês vão falar, essa tia é louca, mas é bom, gente. Pessoal, agora são 9h44 e eu tô fazendo que miojo, gente. Eu tinha esquentado o resto do macarrão do almoço pra comer, daí as meninas quis, daí elas comeu, daí pra mim tô fazendo miojo aqui, que tô com fome, não vou conseguir dormir assim. E não tem nenhuma outra opção melhor. Pede! A última coisa que eu tinha, a última vez que eu tinha comido foi aquele negócio lá que eu fiz pra mim com as meninas, de bolacha, sabe? E daí deu uma fominha, tomei banho, lavei meu cabelo, sequei. O Joel já chegou, acho que era 8, quase 8 horas. Tá lá assistindo. E esse vídeo, né, gente, tá sendo picadinho de um monte de dia, ó. Foi um pouco de ontem, um pouco de hoje do sábado. Vai ter de amanhã no domingo, aí eu posto pra vocês, né? No sábado agora não teve vídeo, porque o vídeo de ontem eu postei bem tarde. Aí muita gente não viu, sabe? Eu nem postei, gente. Outro. E também tô em casa, não tô fazendo nada demais, sabe? Esses dias, né? Ontem trabalhei o dia todo, aí não tem, assim, tanto conteúdo pra vocês. Mas vou juntando, né, ó, um pouquinho de tudo pra depois liberar pra vocês, né, gente? Acompanhar aí um pouquinho do nosso fim de semana como foi. A Maria quer mostrar o quê? Aí, o que eu sei fazer? Pera. Ixi, tá com água. Pera. Meu Deus. Pera. Olha. Olha. Vamos aqui. Ver, gente. Eu vou fazer isso daqui, ó. Ela vai sumir. Pera. Não, mostra aqui. Senão daí você perde. Vai, Maria. Oxi! É, ela vai sumir. Ela vai sumir ainda. Ai, meu Deus. Ela vai sumir? Peraí. Ah, não. Não sei, gente. Ah, lembrei. Essa maquiagem, de onde tirei isso? Essa mágica de hoje não vai sair nada, não. Olha aqui. Ninguém viu onde foi embora. Esse barulho, né? Ah, é pra mim cortar um barulho, gente. Vocês não sabem, entendeu? Ai, Maria Vitória. Uhum. Mas eu fiz uma mágica. Vocês gostam de miojo com mais caldinho ou sem caldinho? A Ana gosta bem caldinho. Sequinho, sem caldinho. Eu gosto mais com caldinho, gente. Eu gosto de comer assim. Fica até meio sem sal, de tanta água que eu coloco. Ai, Deus. E é isso. Vou apanhar na minha cumbuquinha aqui. Sentar no sofá, comer, né, gente? Assistir mais alguma coisa, fazer mais alguma coisa e descansar mais. Porque hoje o que eu mais fiz foi descansar. Fiz algumas coisas cedo, mas... depois na parte da tarde só descanso, à noite descanso. De noite, vamos ver amanhã. De noite não. De noite não. De noite não, que é só pra mim, tá, gente? Estou apanhando coelha na boca aqui. Só de noite que você não descansou. Ah, é. Eu nem falei pra vocês, mas ontem eles foram dormir 1h40 da manhã, gente. Vocês têm noção? Eles por causa do Pedro. Pedro tava... você também, Maria, não vem não. Tava os dois pegando fogo, gente, de uma forma. Eu tava
A Maria, você chegou ele num ponto que a Maria queria... Em cima de mim. Tadinho, mas é porque ele tava fora da casa dele, ele ficava, tava meio assim de dormir, sabe? Aí depois, aí 1h40, eles dormiu. Todos eles, todos nós. Só o Divaldo que dormiu, gente. Mas eu e eles ficou acordado até 1h40. Várias tentativas de dormir. A Ana colocou o vídeo de AS. Como que é? ASMR? Sei lá, aqueles negócios que dá sono. Aí eu coloquei de barulho de chuva. Ai, mas parece foi... que tava desmanchando a casa. Aí foi um baile, gente. Mas foi legal, foi divertido. Daí a próxima vez que ele vindo, eu acho que ele vai dormir mais fácil, porque ele nunca tinha dormido aqui, né? Não tava, ele queria, mas não tava assim, sabe? Totalmente à vontade, deu pra perceber? Só na hora de dormir. Olha aqui, aí meu depois ele tá relaxou. Saindo. Mamãe, acho que meu corpo tá saindo. É por causa da garrafa que enroscou. É da cola, olha lá. Encheu um monte de cola. Que cola? Que... Ah, era pra me fazer uma mágica. Você deixa falou. Eu comer aqui então, gente, mas tá fominha. No dia seguinte. Bom dia, gente. Domingo, agora já são 4:30. Dormi acho que até umas 9 e pouco, 10 horas por aí. Levantei, tomei um café da manhã, tava lá no sofá. Aí agora, gente, fui, coloquei uns jeans lá pra poder lavar. Varri a casa, a Ana tá lá ajeitando a cozinha, as loucinhas, as coisinhas que tem lá de ontem. E vou pro sofá, gente. Vou assistir. E nosso dia vai ser assim novamente, de... descanso em casa de boa, né? Assistindo alguma coisa. E o que eu ia falar pra vocês? Ah, choveu bastante. Nossa, ontem à noite, de madrugada, assim, muita, muita chuva. Agora não tá chovendo não, mas o tempo tá bem nublado e tá marcando mais chuva. Aí pensa, gente, que delícia, a chuvona que deu pra apagar a poeira. Mas é isso, pessoal, já vou ficando por aqui, tá bom? Pra vocês não ficarem sem vídeo aí nesse domingo, pra vocês acompanharem um pouquinho de como foi aí... mais de 24 horas com a gente, né? Já deu 48 horas, na verdade, né, gente? 48 horas, assim, meio que resumido aí a nossa rotina pra vocês de sexta, sábado, domingo, né? E muito obrigada pela companhia de sempre. Deus abençoe vocês. Amo a cada um de vocês aqui, tá bom, pessoal? Deixe seu like, se inscreva. Um beijo. Tchau, tchau. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Seu sangue carmesim por você então.